Palina. Não, Franco. Que filme nós acabamos de assistir? É... Efeito de Lazarus, como que é? Lazarus Effect. The Lazarus... Cidade do Inferno. The Lazarus Effect, que é o efeito Lazarus. Lazarus é aquele que voltou dos mortos, mas no Brasil eles tinham que dar um nome mais óbvio. Renascida. Você tá na contramão. Eles deram Renascida do Inferno. Cara, do que fala esse filme? É assim... Quem viu o trailer já sabe que é o plot de Cemitério Maldito. Reanimator. Reanimator. Não, Reanimator é mais selvagem. Vai ter um FGCast de Reanimator, cara. Devia ter. Terá. Bom, é assim, eles descobrem uma forma de trazer de volta dos mortos, fazem experiência no bichinho, o bichinho fica meio estranho, e aí tem um acidente, a menina morre, eles trazem ela de volta à vida. A menina é a 13 do House. E aí o que acontece? O óbvio, ela volta maligna. Não mexam com coisas que você não compreende. Exatamente. Não seja Deus. Você achou do filme, né? Cara, uma informação importante. O site, o portal Filmes e Games, antes era ser Terror e Games, porque eu e o Mal somos apaixonados de terror. Sim, terror é... Gostamos. Nossa, ele falou, vamos pegar um centro de cinema de filme de terror. Faz tempo que a gente não vai. Pô, vamos, a gente já gosta. Pena que só tá passando isso, né? Então, o que acontece? Não é bom, cara. Não é, sabe? Eu lembrei muito do Lucy. Lembra do Lucy? Que a menina também tem poderes, não sei o que, que tem uma pegada nesse filme, né? Quando ela não volta só malvada, ela volta com aquele esquema de usar 100% do cérebro. Ou seja, fica meio Carrie, estranha, meio Lucy. É, poderes. Se mistura um pouco a coisa da religião. Boa. Com, simplifica. É, religião com poderes paranormais, mistura tudo um pouco. É. O que acontece? A ambientação do filme é muito legal, porque eles usam um laboratório, dá cagaço, tudo branco, sem luz, não sei o que, um monte de aparelhagem, dá cagaço. A menina também tá com uma maquiagem muito... A menina tem uma cara... Você olha pra ela, cara, ela passa um cagaço. Ela faz umas caras e bocas que, porra... É que a 13 dá do uma House, atenção foda, quem já cara. Viu o House sabe que a mina é linda. Sim. Mas é magrinha. E você pegar uma modelo, essas magrelinhas, e transformar numa doente, é só passar um pó, ela fica branquela, não, faz mas, aquele não, olhão, mas fica meio vermelho. Põe uns bagulhinhos assim, né? Põe umas maquiazinhas, sabe? É, a maquiagem é suave, mas ela fica sinistra. Ela fica com cara de defunto. Eu lembrei da Angelina Jolie no Malévola, que ela tá toda maquiagem, ela ficou toda cheia de... Angelina Jolie tá linda no Malévola. Não, mas ela tá toda magrinha demais, sabe? Cheia de ossos, assim, na cara, face. Você falou da ambientação. Eu achei que a ambientação do filme foi um ponto fraco, porque passa inteiro dentro de uma sala, da locação que eles moram, eles estão trabalhando num laboratório que é no subsolo de um hospital. The Evil Within, o nome do game, lembra? Eu não joguei ainda. Jogou um pedacinho, né? Jogou um 10 minutos. Gameplay dele. O que acontece? Eles ficam lá fechados naquele laboratório. Então são quatro pessoas. E não dá pra fugir. E o filme são só essas quatro pessoas. Isso. Mas, porra, e a mina cachorro. Podia sair. É, o cachorro. A mina podia sair, tocar o terror, sabe? Matar mais gente. Ah, mas daí você quer um filme de zumbi se detonando uma porra de gente. Vai começar a elogiar o filme, né? Não é elogiar. É um filme assim, é bem mediano, tá? Pior é o seguinte, cara. Já não é ruim, galera. Não é ruim. Eu senti susto, você teve susto. A gente teve um susto. Muito susto, óbvio. E ainda assim assusta, claro, né? Sim. Mas é aquela coisa óbvia. A mulher olha, aí ela olha assim, aí ela fecha o espelho e quando volta, pá, tá atrás dela, né? Óbvio. Essas coisas muito, muito óbvias. É, a gente já sabe, é manjado. Mas, cara, é tenso. Tem umas partes que é tenso. Quando a menina sobe, você fala, fudeu, você fica tenso. Eu fiquei tenso, pelo menos. Não quer dizer que o filme seja bom. Mas é que a gente é fã de terror, então, pô, ver terror no cinema é legal. Mesmo com os babaca na sala, ver terror no cinema é gostoso. Vendo filme de terror ruim... Nós pegando muito azar, também na sala de cinema com um monte de gente dando risada. Mas eu tenho esse lance com terror. Um filme de terror ruim é melhor do que um romance bom. É isso que eu tô pensando, eu tô nessa pegada. Por isso que eu não achei tão ruim. Cara, tem muito terror que me cago mais. O trailer do Exorcista, pra mim, é mais forte que esse filme todo. Esse filme dá susto, não dá medo. É, não, eu senti algumas... atenção, cara. Eu fiquei tenso. Muitas horas. Pô, onde ela tá? Cadê? Não sei o quê. O suspense que o filme dá. Você não entendeu? Tem suspense. Eles são quatro pessoas que você caga pra elas. A primeira parte, o cachorro na cama. Ali você já não sabe o que vai acontecer, cacete. Até o cachorrinho era fofo demais. Não é um cujo da vida. Era um cachorro fofinho. Dá suspense. Dá suspense. Você não sabe o que vai acontecer. Dá suspense. E eles judiaram do cachorro pra gravar cenas, hein, bichinho? Cachorro dopado, desmaiado. Tá uma droga, bichinho. Lê, sua nota pra Renascida do Inferno, o nome mais óbvio. Volto a dizer, eu não quero dizer que não gostei do filme, só que o filme não é bom. É um filme de terror ruim, só que a gente gosta de terror ruim. É isso que ele quer dizer. Não, tem filme de terror bem pior que esse. Mas a minha nota é 5.
É uma nota assim, não desgostei, mas também não ganhou 6, cara, você entendeu? Eu assisti de boa, a gente foi ver a convite do Filmes e Games mais uma vez, entendeu? Mas beleza, tinha coisa melhor, mas tinha coisa pior, cara. Bateu hoje, lê nota 5 também. É aquela história, é um filme ruim, tá? Tem 1 milhão de filmes de terror. Se você não vai ver isso no cinema, você vai alugar ou fazer qualquer outra coisa. Tá passando na televisão, né? Tem 1 milhão de opções melhores, cara. Então eu acho que esse vai ser um daqueles filmes que a gente vai passar batida e a gente não vai nem lembrar que existe. Fica a dica, tá Paris Films esse filme, então daqui a pouco vai entrar na Netflix. Porque é assim provável. Que sai do cinema, a Paris tem um acordinho que assim que sai do cinema já vai pra Netflix. Então daqui a pouco vai entrar na Netflix. Mas torce pra entrar Babadoc primeiro, que aí vocês veem que é melhor. Babadoc não é essas coisas também não, velho. De boa. Bom, é isso, gente. Filme de terror ruim, mas é legal ir no cinema ver filme de terror. Então beleza. Se você gosta, vá. É isso aí. Falou. Falou, gente.